Oi, tudo bem com vocês? Meu nome é Beth. Sejam todos bem-vindos ao meu canal Crochê e Terapia. Hoje eu trago para vocês uma linda passadeira em crochê com o tema de corações. Olha que feito lindo de corações por toda a lateral desta passadeira, muito lindo, né, gente? Para confeccionar ela, eu utilizei um quilo. 360 gramas de barbante número 8 na cor preta e agulha de crochê número 4. E ela ficou medindo 1,5m por 70. Eu fiz esta passadeira através da videoaula da professora Cris Machado. Eu vou deixar o link do vídeo dela aqui embaixo na descrição do vídeo e também vou deixar fixado aqui no primeiro comentário. Eu convido vocês para irem lá conhecer o trabalho dela. Ela tem peças lindíssimas. Peço também que vocês se inscrevam no canal dela, deixem lá um comentário para ela, curtam os vídeos dela, porque vale a pena, gente. Vocês não vão se arrepender de conhecerem o trabalho dela. E eu deixo aqui o meu agradecimento a Cris Machado, porque foi através da videoaula dela que eu fiz essa passadeira lindíssima. Beijo, Cris! Muito obrigada!